A Pastoral Familiar realizou entre os dias 6 a 8 de julho formações para os integrantes da Pastoral com uma diversidade de temas que englobam a família. Vamos conferir. O momento formativo foi realizado durante os 3 dias, no turno da noite, no auditório Paulo VI, e contou com a participação de agentes da Pastoral Familiar de toda a Arquidiocese de Teresina. Os coordenadores arquidiocesanos da Pastoral Familiar explicam sobre a importância deste momento formativo. O objetivo é evangelizar e formar agentes, né? Porque quando a gente forma os agentes de pastoral, eles vão poder também ir lá nas suas paróquias transmitir isso aos paroquianos. Então, a gente tem que primeiro preparar os agentes para depois eles estarem prontos a servir. Então, há necessidade dos agentes de pastoral eles terem esse entendimento para se unirem e não achar que a pastoral familiar é melhor que a outra, ou então a catequese, ah, lá vem a pastoral familiar, não dá espaço. Então a gente tem que acabar com isso. Nós somos um corpo só com a igreja, entende? São temáticas atuais, né, que hoje, com a questão da IVC, a invenção da catequese, do catecumenal, a gente é obrigado a falar esses temas, né? Temas como defesa da vida, a questão do não aborto, enfim, todos esses temas que a gente tenta passar para os nossos agentes, a gente quer que eles representem lá na sua paróquia e faça o que Cristo pede, né? Que é um casamento santo, um homem santo, uma mulher santa, enfim, é passar daqui uma informação para que eles consigam na base. As palestras foram ministradas de acordo com o tema central, família, semente de vocação, e subtema, Sagrada Família, ensina-nos a ouvir o evangelho da vocação e responder com alegria. Uma das palestrantes da formação, que abordou o tema Iniciação à Vida Cristã, fala sobre a relevância de trabalhar essa temática com os agentes. E para mim, falar da iniciação à vida cristã me traz muitas recordações boas, alegria. Estar aqui falando também nesse encontro com a família, isso a gente consegue vislumbrar portas se abrindo para o entendimento do que seja a iniciação nas nossas paróquias, né? Para o entendimento, para a comunhão daquilo que a igreja nos pede, que é a vivência da iniciação à vida cristã em nossas paróquias. Então, as nossas paróquias e as nossas comunidades, elas precisam respirar a iniciação à vida cristã. E a gente começar com esse tema, né, do entendimento, da compreensão, para quem a iniciação se destina, para essas pessoas que estão aqui, né, que vão, o propósito é que repliquem em suas comunidades, em suas paróquias, isso é muito bom, né? Traz muita alegria para a gente, como catequista, eu que sou catequista, tá dando esse tema para essas pessoas. Francisco e Laura, que são agentes da Pastoral Familiar da Paróquia Santa Joana d'Arc, estiveram presentes durante os 3 dias de formação. Eles revelam o que motivou a ida deles para vivenciar esse momento de aprendizado. Cada momento desse, nós nos fortalecemos, né? Cada vez mais, né? Cada aprendizado é uma vitória para nós. E fazer crescer mais a pastoral dentro da nossa paróquia. Todo ano tem esse encontro, mas todo ano também tem coisas novas, atualização, né? E nós, como agente da pastoral, é importante a gente estar atualizado, ter propriedade para falar, poder falar com os nossos irmãos da nossa paróquia. Eles contam ainda o que aprenderam durante esses dias de formação e como pretendem aplicar esse conhecimento dentro da comunidade em que atuam. De ontem até hoje, nós aprendemos muitas coisas, né? Sobre nulidade, sobre o projeto A Vida. Então, são muitas coisas que nós vamos levar para lá, tá trabalhando com a nossa pastoral. Nós tiramos muitas dúvidas, né? Ontem com a Mazé, ela deu aquela formação muito linda sobre a nulidade. E a gente vai poder esclarecer os nossos irmãos da nossa paróquia sobre as dúvidas, né? As dificuldades que eles têm. E dessa forma, o objetivo principal desse momento formativo foi cumprido, que foi capacitar os agentes de pastoral para que eles cumpram com sua missão evangelizadora dentro das suas comunidades.